Esse vídeo é para você que tem dificuldade em ponto de entrada, ponto de saída e como usar a Fibonacci do ICT, a clássica Optimal Trade Entry. Galera, lembrando, tem uma vasta playlist no canal do ICT sobre como você vai buscar um padrão de entrada Optimal Trade Entry, mas aqui nesse vídeo eu quero enfatizar como vai ser sua utilização da Fibonacci nos mais variados horários. Galera, primeira coisa, logicamente, mais uma coisa, galera, quem puder já deixar o like, se não for inscrito aí no canal, já deixa sua inscrição. E mais um detalhe, tá me faltando um pouco de criatividade quanto aos vídeos que eu vou trazer para vocês. Então, se puderem deixar aí nos comentários algumas sugestões de vídeo, eu vou agradecer. Mas é isso, tamo junto, bora pro vídeo. Galera, a Fibonacci vai ser a de retração, a retração de Fibonacci. Primeiro vamos fazer uma movimentação aqui só para simular, vai. Digamos que o preço estava subindo, deixou aqui um topo duplo e quebrou. Opa, capturou, né, o topo duplo e quebrou a estrutura para baixo. Legal. Então aqui tivemos a geração de uma pequena liquidez, ela foi capturada, um clássico nível de resistência varejista. Então o preço quebra a estrutura aqui abaixo, o MSS ou choque, chame como quiser. Então pense que é o seguinte, aqui você teve uma captura de liquidez e uma renovação estrutural para o lado contrário. É nesse tipo de dealing range, o range que captura um lado e renova para o outro, que você quer puxar a sua retração de Fibonacci. Deixa eu colocar uma 50% aqui para mostrar a diferença primeiro para vocês. Então, beleza. Vou colocar aqui uma Fibonacci de 50%. Qual que é o padrão dela que ela vem? Galera, a de vocês vai vir com 618, vai vir com 236. Enfim, com alguns valores que a gente não quer utilizar. Essa Fibonacci eu deixo de forma simples, 0 a 1 e a 50%, que é para nossa delimitação do equilíbrio para essa determinada pernada. Então vai ser para delimitação de premium discount, né? O mesmo se aplicaria numa polaridade contrária. Mas vamos lá, OTE. Galera, OTE consiste nos níveis 62, 70 e 79 da Fibonacci. O que eu quero passar para vocês são também como vocês vão fazer a condução do trade utilizando esses níveis de projeção. Eu sei que muitos aqui já utilizam essa Fibonacci. Deixa eu abrir aqui para vocês poderem copiar. Isso aqui do lado já tô. Ah, não, tá certo. Então vocês vão deixar o valor zero. A que cor, galera? Ordem? Pô, preciso colocar em ordem? Não. Tendo o número, ele vai plotar no teu gráfico. Posso colocar 0, 7, 9. Depois lá na frente, menos 1, 62 vem aqui para o lado. Pouco importa onde vai estar os números. Mas se quiserem copiar de forma exata, é assim que está a minha. De 0 a 1, que é o range, né, que você puxou, deixa eu dar um OK. De 1 a 0 nesse cenário, ou melhor, cheguei a me confundir aqui. É de 1 a 0 que vocês puxaram a Fibonacci, dá duplo clique. O 50%, que é o equilíbrio, é a única que eu deixei preto e diminui a opacidade aqui para 50%, porque ela não faz parte da Optimal Trade Entry, vai ser para minha visualização do equilíbrio, beleza? Duplo clique novamente, vocês vão colocar 0,62, que é o mais utilizado, a 0,70, 705, tá? Mas colocar 0,70 vai mudar quase nada, mas é 705 a utilização e 0,79, tá? Entre 0,62, 0,705 e 0,79 é a nossa Optimal Trade Entry. Então, de 0 a 1, os níveis OT, e aqui à direita tá as projeções. Então, menos 0,27, menos 0,62 e menos 1, que é o swing simétrico ali projetado do seu range. Então, desse range todo que você vê aqui, desse tamanho, ó, vou puxar uma linha e vou projetar abaixo, você pode ver que é assimétrica, né? Ao menos 1. Tem um aqui, o menos 1 vai ser esse range simétrico projetado abaixo. Qual vai ser a sua utilização? Galera, idealmente você vai identificar o que que tem aqui da 62 a 79. Será que tem um fair value gap alinhado? Perfeito. Será que tem um bloco, um ponto de interesse, alguma coisa assim? Você vai procurar por confluências, porque como o próprio ICT diz, a Fibonacci não é mágica, tá? É simplesmente uma definição de sobrecompra ou sobrevenda para determinada pernada. Qual é a sua referência? Essa é a pergunta que vocês têm que se fazer. Então, pô, eu vou usar 62 a 70 ou a 79. Veja qual está confluente com order block, com breaker block, qual está perfeitamente alinhada com fair value gap. Enfim, qualquer ponto de interesse que vocês queiram utilizar. Quer deixar de forma mais simples, Ira? Ou você pega na 62, então, ou vê qual desses valores está alinhado com o fair value gap. Vai ser a melhor utilização aí para vocês. Beleza. Então,
O preço vai retrair essa pernada e vamos dizer que você quer vender aqui na 62. Já vamos ver nos gráficos. Você vai fazer tua venda aqui, stop acima. Pode colocar não perfeitamente no topo, é sempre bom colocar um tiquezinho acima. E como que vai ser a sua condução? Galera, atravessou o zero, o que que você vai fazer? Vai estirar teu stop, vai colocar no break even, no 0 a 0. Vai conduzir seu stop para o 0 a 0. Chegou na 02, 027, você vai tirar uma parcial. De quanto, Irã? Se você for usar esses três valores, então tu vai usar 0,33% de parcial. Tirei 0,33%, na 62 mais 0,33% e na 1 seu alvo final. Não precisa ser fixo isso. O que que eu recomendo para vocês? Viu que aqui a 62 já atingiu um bom ponto de liquidez? Imagina que o fundo do dia anterior é um ponto de liquidez forte, ou um fundo duplo, um range asiático, tudo isso são pontos de liquidez. Está aqui, ó. Eu coloquei abaixo de 0,27, era para colocar abaixo da 62, mas o mesmo exemplo vale para 27, tá? Digamos que aqui você já tem um ponto muito líquido. Cara, em vez de levar esses alvos abaixo, às vezes é mais saudável que você já retire tudo. É, não, exatamente. Aqui na 62 mesmo, tá? Porque ele consegue, tipo, a captura de liquidez. Ele não vai deixar um fundo exatamente duplo e já subir, né? Ele vai descer ligeiramente abaixo para realmente fazer a captura. Então, em vez de você levar o restante ali para menos um, na 62 você já tira teu trade, não tem problema nenhum. Ah, não, eu não estou conseguindo localizar um ponto de liquidez claro aqui. Não sei aonde tirar meu alvo. Cara, na zero é break-even, então tirou teu risco. Na 0,27 parcial, 0,62 parcial, take final na, zero, na menos um. Tá? O mesmo exemplo vai se aplicar na polaridade contrária. Eu vou fazer de forma bem rápida aqui, só para não deixar ninguém perdido. Então, digamos que teve aqui um fundinho duplo, abriu uma Killzone, capturou e renovou acima. Já adicionei mais informações, né? Quem não entendeu esses termos mais avançados que eu estou passando, playlist mini curso CT aqui no meu canal, sem muito segredo. Então, tivemos um fundinho duplo. Tivemos uma captura do fundo duplo e renovação acima. O preço executou aqui um MSS ou choque, chama como quiser. Beleza. Puxei a minha Fibonacci e realmente vai ser melhor assim, galera. Se esperar alguma abertura, seja de Londres ou Nova York, preferencialmente. Abriu Londres ou abriu Nova York, capturou liquidez e renovou para o outro lado. Esse cenário que vocês querem estar atuando. Localizei aqui que está o meu Fair Value Gap só na 7,9 nesse cenário. Beleza, então aqui na 7,9 você pega a tua compra. Vamos simular aqui rapidinho. Comprinha onde estava alinhado a OTE mais algum ponto de interesse. Não achei nenhum ponto de interesse. Pega em algum desses níveis da OTE. Normalmente a galera pega na 62 mesmo, mas não quer dizer muito. 0,7 também é bem legal. 62 a 0,7 é os mais utilizados, tá? E o seu alvo final é lá na menos um. Qual é a sua condução? O preço está subindo. Atravessou a zero. Opa, tirei meu risco. Vou colocar no 0 a 0, break even. Beleza, subiu ali na 0,27. Menos 0,27, aliás, parcial. Menos 0,62 parcial. Take final na 1, sem muito segredo, assim que vocês vão utilizar essa Fibonacci OTE. Como vai se parecer nos gráficos? Galera, quem não deixou o like, por favor, já fortalece aí no botão. Pegar o range de sexta-feira. Que sexta-feira? Sexta-feira teve uma OTE, creio que não deu alvo final, mas vai ser bom para contextualizar com vocês qual é a ideia da liquidez. Então perceba aqui, ó, abriu aqui o zone de Nova York. Tem como vídeo como vocês instalarem esse indicador também. Não esqueçam de mudar aqui para GMT menos 5. O indicador vem menos 4, mas a gente está com o fuso horário alterado em Nova York. Tá? O relógio aqui da direita tem que estar alinhado com Nova York. Colocou menos 5 ali também vai ser sucesso. Mas vamos lá. Abriu Nova York, 7 da manhã aqui o zone. Você vai viu que capturou a liquidez. Ele veio comprimindo, capturando liquidez e renovou a estrutura. Quebrou para o outro lado. Deixou muito desbalanço. Vou puxar aqui minha Fibonacci. O preço retraiu até a 62, passou, cravou na 70,5. Tinha algo em confluência? Sim. Tinha na 62 um Fair Value Gap. Possivelmente você já ia comprar aqui. E na 70,5 a gente tinha o corpo de um order block. A Fibonacci não é mágica, galera, é só para medida. Tá? Então aqui na 70,5 alinhada com o order block, o preço reagiu e foi subindo. Então se você efetuou a tua compra, vamos colocar na 62, stop abaixo, para ser um pouco mais realista.
Passou o zero, porque tem o overvalue gap, né? Você poderia tranquilamente ter pegado 70,5, não tem problema nenhum. No meu caso, eu possivelmente já teria pego aqui, nesse overvalue gap. Então, stop abaixo do fundo. Primeiro take não, desculpa. Break-even, 0 a 0. Quando ele passa esse ponto zero, parcial aqui na 0,27. Então, você vai tirar um alvo, tá? Pode ser um 0,3 da mão, 0,5. Ou lote inteiro, por que não? Pô, vi aqui já pagou 2 para 1, Ira. Parou no ponto de interesse de Londres. Posso encerrar aqui? Cara, com certeza. Mas se você identifica que está o range asiático logo acima, você sabe que é um ponto claro de liquidez. Inclusive, vou marcar primeiro um topo duplo aqui, ó. Topinho duplo é um alvo, acima da 0,27. Não é aquela ideia que a gente falou? Pô, pode encerrar na 0,27. Na verdade, aqui na 62 ele acabou não chegando, né? Mas você poderia encerrar na 27 ou um pouco acima aqui no alvo real de liquidez. Acima já tinha um range asiático, também é alvo de liquidez. O preço retira todo o asiático e retorna. Perceba que aqui você poderia estar guardando na 62 para tirar outro alvo, para ele dar aquela capturada e reverter. Nesse cenário, você só conseguiria ter tirado uma parcial e o preço retornou. Chegou a destopar? Não, porque teu trade já está no 0 a 0. Então, o que aconteceu aqui? Você conseguiu tirar uma parcial na 0,27 no trade de retorno e tirando break even no 0 a 0. Mas identificando que tem esses pontos fortes de liquidez, topo duplo, range asiático, cara, você já vai ficar atento para tirar o take. Não conseguir visualizar pontos de liquidez? Só conduz da forma da OT normalzinha. Vamos aqui rapidinho contextualizar uma pequena movimentação de Londres. Tivemos aqui um topo asiático capturado, veio do vácuo na realidade. Nós tínhamos aqui um bom desbalanço e uma certa piscina de liquidez capturada em Londres, tá? O preço vem e apresenta aqui um MSS, Market Structure Shift, deixa desbalanço. É nesse tipo de range que nós procuramos nossos trades. Vou puxar a Fibonacci. Preço retorna até a 62, ultrapassa, passa a 70,5. E crava na 7,9 nesse cenário. Foi lá no extremo. Cara, aqui você também tinha um overvalue gap alinhado na 62. Então, digamos que você vendeu na 62 com stop acima. Beleza. O trade está descendo, está descendo. Passou o ponto zero, é break-even. Então você anula o teu risco. 0,27, parcial. 0,62, parcial. Desculpa, menos 0,62, parcial. E menos 0,1, seu take completo nesse cenário. Pagando ali um 4 para 1. Então, galera, pode ver que essa ferramenta vai ajudar e muito vocês que não conseguem conduzir o trade, não sabem muito bem aonde entrar, onde sair. Você vai aguardar a captura de uma liquidez, vai aguardar um MSS contrário. Então, o preço capturou a liquidez e renovou para outro lado. Ali você vai puxar a tua OT. E nesses níveis de 0,79, 0,62, 70,5 e 7,9, você vai localizar o seu trade com takes aí dessas projeções abaixo. Se esse vídeo te ajudou, não deixe de deixar o like. Galera, se você não for inscrito no canal, sugiro que deixe sua inscrição e confiram as playlists. E se você tiver uma sugestão para os próximos vídeos, deixe nos comentários aí abaixo. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto. Bons trades a todos.